Santana. A cada dia, um novo visual. Depois de dar um show na abertura do American Music Awards e ser aplaudida de pé, flagramos a cantora Rihanna saindo do restaurante Giorgio Baldi, em Los Angeles. A bela parecia estar bem-humorada e até fez gracinha com um dos fotógrafos. Caramba, vocês não dão sossego pra moça, hein? Xiii, mas olha só, a correria foi tamanha que o paparazzo acabou levando um tombo. É, um dia da caça, outro do caçador. Ao ver o rapaz se estabacar no chão, a estrela porto-riquenha revelou todo o seu bom humor latino. Você está bem? Ok, então agora eu posso rir. Rihanna estava em um lindíssimo vestido verde, mas você reparou que tem um detalhe diferente aí? Não? Olha bem no cabelo dela. Na semana passada, Rihanna usava cabelo liso, escorrido, durante um show. Lembra que o TV Fuxico mostrou algumas cenas do evento? Pois bem, e agora ela já engatou um novo visual e está cheia de cachos. Podem falar o que for, mas a verdade é uma só. Liso, curto, enrolado ou com cachinhos, Rihanna está sempre lindíssima, você não acha?